2020, sem sombra de dúvidas, foi um ano totalmente desafiador para todos nós e também para todas as instituições do mundo. Adaptação certamente foi uma das palavras mais necessárias para a FebTV em particular. Nesse contexto de pandemia, as transmissões ao vivo ganharam um papel de centralidade no nosso contato com o movimento espírita e com a doutrina dos espíritos. Que leva aos corações e mentes a palavra que não se reduz apenas ao incentivo, mas sobretudo à reflexão mais profunda a respeito da vida e da imortalidade. Procurando espalhar por todo mundo a mensagem do Consolador Prometido. E se nós conseguimos até hoje fazer isso, foi graças a você, que colaborou e doou para que a FebTV continuasse no ar. Para que ela pudesse continuar distribuindo esperança, consolo, ensino elevado, através da doutrina espírita, através de Jesus. E conseguimos chegar a um patamar de estabilidade mínima, capaz de poder manter os programas em atividade no ar para esse nosso país inteiro e para além fronteiras. A FebTV conta com uma equipe especializada que ama o que faz, além de uma mega estrutura de equipamentos e tudo o que é necessário para gravar, editar e publicar os vídeos. Nós queremos te agradecer do fundo do coração e aproveitar esse momento para pedir que você se junte ao projeto, continue sendo um colaborador, continue fazendo as suas doações para que o trabalho prossiga, levando esclarecimento, levando consolação a milhares de corações espalhados pelo Brasil e pelo mundo. Estamos juntos. Afinal, a causa nossa, a nossa causa é a mesma causa sua. Vamos construir um mundo melhor. Somos fraternidade. Somos também FebTV. A nossa gratidão e o compromisso de que continuaremos trabalhando sempre buscando fazer o melhor ao nosso alcance. FebTV, com você em todos os momentos. O Espiritismo é uma síntese poderosa de verdades espirituais enunciadas por grandes nomes da virtude e do conhecimento em todos os tempos da humanidade. Os seus postulados vinculam-se aos de Sócrates e Buda, celtas e egípcios, Moisés e, claro, aos do próprio Cristo. No entanto, hoje, com os grandes dramas e desafios que a nossa civilização atravessa, o que a filosofia espírita tem a nos dizer? Ela consegue dar respostas e apresentar caminhos para esses dias tormentosos? É pensando nisso que o Espiritismo.net convida você e toda a comunidade espírita para refletir, questionar e participar do terceiro congresso do Espiritismo.net nos dias 3 e 4 de dezembro de 2022, no Rio de Janeiro, que terá como tema central Filosofia Espírita, Ética e Saberes para um Novo Ser. Thank you.
Pois é tão
Que emoção quando escutamos João Paulo Ferreira agradecendo muito a ele por ter nos brindado com estas melodias. Quando ouvíamos a oração de São Francisco, pensávamos que mais pode vir depois dessa oração. E ele nos brinda com a Ave Maria, tão linda nessa versão. Richard? C'était un moment précieux, un moment unique. Merci beaucoup à Jean-Paul Ferreira pour nous avoir préparé ces morceaux soigneusement, spécialement pour le Congrès mondial. Merci infiniment d'avoir fait vibrer nos cœurs. Et agora também vamos hablar um pouquinho em espanhol para agradecer a Juan Pablo Ferreira por sua música, por apresentar para nós outros estes momentos tão lindos que nos inspiram seguramente em este 10º Congresso Espírita Mundial, e também saludar a todos vocês que estão aqui conosco agora, para já encaminharmos para nosso término do Congresso, mas ainda temos muito antes de chegar ao final. I would like also to speak now in the English languages. We will try to be able to reach everyone, almost. Maybe one day we will have, we will extend to other languages. So I would like to say thank you to Jean-Paul Ferreira in the name of the entire team and of the Congress and everyone here. Our hearts have been vibrating so high thanks to this beautiful voice, and thank you very much to all the English-speaking people that did attend during this Congress. E agora nós vamos pedir a Marcial para nos apresentar um pequeno vídeo, vamos pedir a Marcial para apresentar um pequeno vídeo, e já voltamos. Trabalhar fazendo o bem é realmente o caminho real da felicidade. Eu tenho conhecimento de que Chico Xavier é a maior antena mediúnica do planeta de todos os tempos. Tem muito ainda dessas grandes mensagens que ele trouxe para a gente compreender. Esse contato dele com os espíritos não era só na reunião, era lá tomando café, a gente até já sabia, quando ele olhava assim para cima, pronto. Ele literalmente vivia em dois mundos. É o resultado de um trabalho, de realmente incorporar aquilo como um propósito para servir ao semelhante. Eu fico me perguntando o que ele não fez de forma plena. Nas universidades da Austrália, da Nova Zelândia, ele já tem centro acadêmico com seu nome. Eu acredito que o Chico Xavier possa ser a reencarnação de Allan Kardec. Chico Xavier escrevendo é uma coisa. Chico Xavier vivendo em nós é muito diferente. O amor exalava espontaneamente dessa personalidade admirável Chico Xavier. Amar sem esperar ser amado e sem aguardar recompensa alguma. Amar sempre. Okay, thank you very much. It was, I hope, a good perspective of what we can expect from this movie soon in the theater.
E convidamos a todos para assistirem esse magnífico filme e depois contar para nós que aqui no exterior nós não temos a oportunidade de assistir ainda. Então, que vocês desfrutem dessa oportunidade, todos que se encontram na terra de Chico. E nos invitamos a todos para irem ao cine, para mirar, assistir o filme que Wagner Assis preparou para todos nós outros, para conhecermos este homem chamado Amor, Chico Xavier. Maintenant, je voudrais prendre un petit peu de temps avec toi, Jussara, pour remercier toutes les personnes, toutes les équipes qui ont travaillé pour ce congrès. Nous arrivons à la conclusion bientôt. Et nous pourrons ainsi rendre hommage à tous ces travailleurs qui sont invisibles pendant tout ce travail, mais qui ont largement contribué. Nós gostaríamos agora também de fazer uma menção a todos aqueles que se dedicaram, porque como nós dissemos no primeiro dia do nosso encontro, já há 3 anos que nós vimos preparando este congresso, crendo que poderíamos estar pessoalmente, mas depois através dessa via virtual que tem se mostrado ainda mais preciosa para toda essa divulgação. Mas são muitos aqueles, os parceiros que têm contribuído para que isso se realize. So I take the opportunity to say thank you to the teams, the people that did contribute heavily to this congress and all the others also, because you don't see their faces, but they are there, they exist. There has been people behind the scenes that you never saw. And I take the opportunity also to thank our partners. I will list these partners now when Jussara will make this little explanation in Spanish, and then I will read the list, the complete list of the partners to thank them. A hora também, nós outros gostaríamos muitíssimo de agradecer a todos que estiveram conosco, foram 3 anos para que este congresso se realizara, como hablamos no primeiro dia, e se cambiou de presencial para virtual, e são muitas as pessoas e também os parceiros que estão transmitindo, e Richard vai dizer para nós todos os parceiros, pero antes, nós gostaríamos de dizer também que recebemos o caloroso texto de João Paulo Ferreira, que ele contratenor que nos agradece do fundo de coração por carinho, por todos, e nos envia a todos um abraço de bendições. Gracias, Juan Paulo. Gracias. So, alors, la liste de nos partenaires que nous tenons à remercier particulièrement. TV6, la Fédération Espírita Portuguesa, the United States Spiritist Federation, Federación Espírita Española, Federación Espírita Brasileira, Federación Espiritista Italiana, Espiritismo.net, Web Radio Fraternidade, Radio Brasil Espírita, Federación Espírita Catarinenses, Federación Espírita Sergipe, RAE TV, Rede Amigo Espírita TV, Radio Portal da Luz, IDEAC, Instituto de Divulgação Espírita Allan Kardec, e a nossa própria federação, Union Spirit Française et Francophone. Thank you so much. Muito obrigado a todos. Muchas gracias para todos. Merci beaucoup pour votre retransmission. Vous avez touché les cœurs, beaucoup de monde, grâce aux radios aussi. Beaucoup de gens ont participé, ont écouté ce congrès et nous vous en remercions. Graças a todas essas transmissões, todas essas mensagens que nós estamos recebendo com a colaboração de tantos países, de tantos participantes, estão sendo transmitidas através do mundo e chegando em mais lares. Então, graças a estas transmissões,
podemos assim estar em los hogares de tantas pessoas e escuchar la habla de tantos amigos que se encontram em diferentes partes do mundo. Então, muchas gracias a todos ustedes. And a particular thank you also to all the participants, all the speakers and the roundtable participants, and every one of you, every single message you sent to contribute to the beauty of this event. Thank you, thank you, thank you very much. E agora, antes de passarmos para a nossa palestra de encerramento, que será seguida de nossa prece, nós gostaríamos de convidar todos vocês para o próximo Congresso Espírita Mundial, o 11º, que já está sendo preparado carinhosamente pela equipe do Uruguai. O próximo Congresso Espírita Internacional vai se realizar em outubro de 2025 na cidade de Punta del Este. Agora, antes de passar para el cierre, com a palestra de nosso, com a conferência de nosso querido Divaldo, nós outros, que será seguida por la oração de cierre, nós outros gostaríamos de invitar todos vocês para o 11º Congresso Espírita Mundial, que a equipa de Uruguai já está trabalhando, que será em outubro de 2025, em la ciudad de Punta del Este, que nós veremos todos allá en Punta del Este 2025, gracias a la Federación Espírita de Uruguay. Et nous vous invitons d'ores et déjà pour la participation au prochain congrès mondial qui aura lieu en Uruguay, à Punta del Este, en 2025, au mois d'octobre. Nous aurons l'occasion de communiquer sur ce point. Et déjà, l'équipe d'Uruguay a commencé son travail de préparation. Et agora, nós temos, antes de passar pela palestra, nós temos uma surpresa para vocês também, para agigantar ainda mais este congresso. E agora, antes de seguir para a conferência, nós temos uma surpresa para llenar aún mais seus corações. Meus amigos, 10 anos do Congresso Mundial. Quero pedir a Deus por vocês. Pedir que Allan Kardec seja com vocês. Pedir que Jesus esteja conosco nessa lida do Congresso Mundial. Quero dizer para vocês a saudade que eu estou com saudade de vocês. Quero pedir a Deus por esse Congresso Mundial. Muito obrigado, Allan Kardec. Muito obrigado, Jesus de Nazaré. Muito obrigado. Raul, nós é que estamos com muita saudade de você. E agradecemos imensamente o seu carinho de estar aqui conosco hoje e de fazer parte
de ser um dos grandes dínamos que encontramos no movimento espírita mundial. Nous remercions beaucoup Raoul Teixeira pour son message et pour son immense contribution au spiritisme mondial. We wish to thank very much Raoul Teixeira, our friend, for the immense contribution to the spiritism in the world. Gracias, Raúl, por estar así con nosotros. Te queremos mucho también y queremos estar contigo. Eh bien, Joussara, maintenant nous arrivons à la fin de ce congrès, enfin la presque fin. Nous allons maintenant arriver à un moment aussi important avec la conférence de notre cher ami Divaldo. E agora nós chegamos à parte final do nosso congresso com a conferência de nosso querido Divaldo Pereira Franco. É, agora chegamos à parte final, preparando o cierre de nosso congresso com a conferência de nosso querido Divaldo Pereira Franco. And now we are very pleased to introduce our friend Divaldo Pereira Franco for this lecture, which was very much expected. And right after this lecture, our sister Jussara will serve us for the final prayer. Thank you very much and enjoy the lecture. Thank you. E agora com vocês, Divaldo Pereira Franco, e após a prece de encerramento. Senhoras, senhores, votos de muita paz. O filósofo romano Marco Túlio Cícero teve a oportunidade de dizer que a história é a pedra de toque que desgasta o erro e faz brilhar a verdade. O notável político, advogado e, sobretudo, pensador, situava na história o centro básico das informações da cultura de todas as épocas e que ela é semelhante a essa pedra que pode separar o ouro de outros metais preciosos. Então, séculos depois, Lord Bacon, exatamente no momento em que a ciência separava-se da religião, asseverou curiosamente algo muito interessante. Teve a ocasião de afirmar que uma filosofia superficial leva a mente do indivíduo ao materialismo. Uma filosofia profunda leva-o à verdadeira religião. É curioso que os pensadores dos séculos XVI, XVII, etc., estavam muito preocupados com o conceito religião. Aquele amontoado de dogmas, aquela colocação de que o dogma não se pode debater, surgindo a fé cega, chega à cultura humana logo depois da Renascença italiana, abrindo os horizontes para as investigações do que será mais tarde a ciência. E desde então, a partir do século XVII, e particularmente naqueles que o sucederam, a ciência alargou seus horizontes e a ignorância, a tradição medieval, as heranças supersticiosas de que todos éramos vítimas, cederam lugar à investigação científica. Logo depois, com o desenvolvimento cultural e as consequências advindas dessa realização do homem e da mulher
devotados à pesquisa, penetramos na microbiologia e na macro-manifestação cósmica. Aquilo que era totalmente invisível aos nossos olhos passaram a adquirir uma dimensão fascinante que a cada dia mais nos transporta à realidade do ser que somos. Nesse baratro do século XVIII, por exemplo, em que a ciência apresenta a biologia em dimensões gloriosas e mais tarde se podem investigar alguns dos fatores essenciais para a manutenção da saúde, assim como vírus, micróbios e determinadas manifestações orgânicas para a degenerescência daquilo que é a matéria de que nos revestimos, passamos a ter uma vida mais saudável. Foram prolongados os nossos anos de existência. Aproximamos-nos mais das demais criaturas espalhadas pelas diferentes situações do nosso lindo planeta e contemplamos agora o futuro fascinado pelas descobertas trazidas pelo último aparelho atirado em órbita para poder dar-nos notícias do universo. No entanto, entre outras cidades, Paris fez-se o centro das extraordinárias investigações, especialmente na Universidade de La Salpêtrière. O notável pai do pensamento fisiológico, ao lado de Charles Richer, prêmio Nobel de Fisiologia, Jean-Martin Charcot, iniciou para a ciência médica investigações muito sérias a respeito do ser humano, das problemáticas e das enfermidades tradicionais que atormentaram as sociedades do passado. E entre esses grandes tormentos, vamos ver no mundo psíquico o ser desfigurado e aflito nas garras da loucura ou de distúrbios orgânicos outros que conduziam a manifestações degenerativas, portanto, de natureza patológica. A histeria, a epilepsia, a esquizofrenia mereceram carinhos, cuidados muito especiais. E nas reuniões de terças-feiras em La Salpêtrière, promovidas pelo eminente Charcot, os médicos da Europa vinham quanto possível e os que viviam na França para poder instruir-se com aquela elite de pensadores de cuja dedicação resultaram fenômenos abençoados para os séculos futuros. Entre esses, Sigmund Freud abandonou Viena por volta de 1885 para vir residir em Paris e acompanhar os esforços notáveis do nobre Charcot. A sua afeição por Charcot era tão grande que, ao ter um filho, Freud denominou-o com o nome do seu amigo numa homenagem perfeitamente digna e tocante. E por volta de 1889, daquele grupo de homens e de mulheres fascinante, surge uma obra que é tocada do mistério da vida. Um dos grandes trabalhadores, psicólogo, psiquiatra, neurologista, o admirável professor Pierre Janet, publica um livro que irá estarrecer a mentalidade, a cultura vigente na época. Estudou largamente a mediunidade. E como estudou-a do ponto de vista não operacional, conforme merecia, as suas conclusões foram todas negativas em torno deste fenômeno extraordinário que Swedenborg, o grande místico sueco, teve a ocasião de demonstrar na sua existência no século anterior. Foi Swedenborg um dos grandes colaboradores da mediunidade, quando cético,
sábio e devotado, passou a manter um contato direto com o mundo espiritual. Ficou memorável a sua visão em Gotemburgo, cidade distante de Estocolmo, aproximadamente 500 quilômetros. E no banquete, o eminente sábio levantou-se. E depois de ficar alguns momentos no pátio, olhando a natureza com uma expressão de pânico na face, retornou e disse: "Meu Deus, estou a ver uma tragédia em nossa Estocolmo. Vejo um incêndio que devora a cidade, que consome as casas de madeiras nos diversos bairros. Tudo começou em um estábulo e eu vejo o número de mortos, de animais, de pessoas. Meu Deus!" E descreve durante um largo tempo o acontecimento que estava tendo lugar a 500 quilômetros de distância. Desnecessário dizer que as pessoas presentes apresentaram-se surpresas com aquele acontecimento e, de certo modo, acharam que era um delírio. Era um sábio respeitável. Mas, no dia seguinte, ao amanhecer, chegaram as primeiras notícias da tragédia que varreu a Suécia. E, a partir daí, ele se tornaria, de certo modo, o portador de visões indescritíveis, que narrava com maior naturalidade, adentrando-se neste mundo transcendental, que é o mundo espiritual de onde viemos e para onde voltaremos. A sua contribuição fez que nascesse uma religião que ainda vige nos países escandinavos e aqui ou ali em outras entidades e nações da Terra. A sua contribuição foi valiosa, além daquela dada por um jovem que na Inglaterra fascinou os estudiosos mais interessados em decifrar os enigmas da criatura humana. Esteve presente no Palácio de las Tuileries duas vezes, a convite do imperador Napoleão III. A primeira delas, em 1851, Daniel Danglars Hume deslumbrou a corte com os fenômenos de materialização. Diante das lâmpadas, acesas as suas velas, diante da claridade ambiente, junto ao imperador, à imperatriz Eugênia, a representantes diplomatas da Suécia, da Áustria e de outros países, ali Daniel levantou uma mesa de 80 quilos em jacarandá, fez que ela se dobrasse numa grande reverência, como saudando o imperador. Dois candelabros de prata com cinco braços que estavam sobre ela, quando ela se dobrou, não escorregaram, permaneceram firmes como se estivessem apregados à madeira forte. Trouxe em um papel flutuante o autógrafo de Napoleão Bonaparte, por solicitação da imperatriz Eugênia. A imperatriz pediu para apertar a mão de uma pessoa querida e Daniel, em transe, numa poltrona que mudou do lugar e ficou junto ao trono do imperador, pediu-lhe para colocar a mão embaixo da mesa. E quando ela o fez, ela deu um grito de surpresa e disse a todos os presentes: "Mas eu estou apertando a mão de meu pai." "Mas como você sabe?" E ela disse: "Ele faltava o dedo da mão direita, o polegar. E a mão que eu estou apertando, de meu pai, está faltando o dedo da mão direita." Vários fenômenos, como chegar diante das labaredas, introduzir a mão e banhá-las como se fosse água, passando-as no corpo. Daniel Danglars Hume foi um dos médiuns mais notáveis da humanidade e era chamado o médium dos reis, das cortes, porque passeou as suas faculdades variadas por diversos países
inclusive fez uma reunião de materialização no Vaticano, com a presença do Papa, que tentou doutriná-lo para que se tornasse católico. A fenomenologia mediúnica tomava conta da Europa. E nesse ínterim, no dia 18 de abril de 1857, um eminente pedagogo, professor, devotado à causa do bem e da cultura, levantou-se para afirmar que esses fenômenos eram paranormais, tinham vigência e ocorriam através de faculdades orgânicas da criatura humana. Hippolyte Lyon Denis Arrivaio, que adotou o pseudônimo de Allan Kardec, apresentou nessa manhã de 18 de abril, um sábado, o Livro dos Espíritos, a obra básica de uma ciência nova de investigação a respeito da vida. Uma filosofia capaz de explicar com segurança quem é o ser humano, de onde veio, para onde vai, porque sofre, de definir nas duas correntes do passado, a socrática, o idealismo, com Sócrates, Platão e Aristóteles, e ao atomismo, com as presenças de Leucipo, Lucrécio e Demócrito, procurando afirmar que tudo era constituído no vácuo, no espaço, e com os átomos, que eram esferas que tinham ganchos para se acoplar, formando a matéria. E as observações notáveis de Allan Kardec abrem um espaço novo para informar que tudo que existe no universo é energia. E asseverou que nesse universo grandioso existem três fatores essenciais: Deus, Espírito e matéria. Até então, as religiões diziam que Deus era um ser semelhante a nós, ou nós éramos semelhante na forma e no sentimento a Deus. Allan Kardec, no entanto, teve o cuidado de reflexionar a respeito da origem do universo. A proposta bíblica era muito ingênua na sua apresentação, mas se ela fosse decodificada e penetrada com a doutrina das reencarnações, estava perfeitamente compatível cada dia, não de 24 horas, mas um período geológico representaria todos aqueles períodos dessa massa que saiu da imensa nebulosa ígnea e afastando-se, resfriando-se e a formar o nosso sistema solar e nele a Terra gloriosa, nossa mãe, onde nos encontramos evoluindo. Essa experiência notável de Allan Kardec fez que no Livro dos Espíritos a sua primeira pergunta fosse de respeito e de louvor ao Incriado, àquele que é a causa cáusica do universo. Até então, perguntava-se quem é Deus? E na partícula quem já estava a resposta. Que pessoa? Que indivíduo é Deus? Allan Kardec pergunta de uma maneira superior. Que é Deus? E a resposta é tão condizente com a lógica e a filosofia que comove. Deus é o princípio inteligente do universo, a causa primeira de todas as coisas. Então nós vemos agrandar-se ao infinito a conceituação de Deus, sendo ele a base de onde tudo se deriva, e sendo nós, criaturas humanas, o resultado do seu inefável amor, ao fazer essa energia pensante, que difere da energia convencional nas suas diferentes escalas. E para que isso pudesse ser comprovado, veio Jesus. Depois dos profetas de todas as religiões, de todos os povos, de todas as épocas, veio Jesus ao holocausto
da misericórdia e da ternura para conosco. Ensinou-nos que é uma lei vigente no universo e deve ser sempre levada em conta, ser considerada. Esta é a lei de amor. Moisés, o grande pioneiro do Decálogo, falou-nos do amor a Deus. Mas Jesus foi muito amplo. O amor ao próximo, o convite ao amor a si mesmo, que estão esses pensamentos de acordo com as modernas conquistas das doutrinas psicológicas, das grandes terapêuticas que nos remetem ao amor a nós mesmos, procurando decifrar o enigma interior de cada um de nós. Porque uns indivíduos são felizes e outros desventurados. Porque uns nascem em berço de ouro e outros nas tábuas imundas e nos trapos da miséria. Qual a razão da saúde e da enfermidade? Essa tragédia dos nascimentos com deformações e toda uma existência aparentemente inútil que nasce, cresce, morre, sem nenhum contato com a inteligência, com a vida, verdadeiras expiações purificadoras. Então a filosofia espírita vem dizer que nós somos autores do nosso destino, criados simples e ignorante, cada um de nós. Desconhecendo a lei de amor, permitimos-nos avançar através do livre-arbítrio, a opção que nós temos para eleger aquilo que nos é bom ou nos é pernicioso. E o determinismo, que é a lei, a fatalidade, que é aquela etapa final que alcançaremos e que poderíamos denominar como estado de perfeição relativa, porque perfeição absoluta somente com Deus. No entanto, que fizemos nós do pensamento do Cristo? Enjaulamo-nos das paredes suntuosas de templos fantásticos. Criamos as perseguições de vária ordem. Ainda parece que ouvimos o grito medieval das terríveis perseguições da Inquisição. Parece que elas soam em nossos ouvidos as cruzadas devastadoras que não têm em realidade o espírito de amor nem de divulgação, mas o interesse pelo poder oriental, pelas fantasias que se diziam no Ocidente a respeito daqueles povos desconhecidos. E as cruzadas dividiram a terra em Oriente e Ocidente. Até hoje, ainda vivemos assinalados por ódios, por antipatias, por questiúnculas em torno de Deus, que nos convida a amar pura e simplesmente. Era natural que Jesus, compreendendo como nós destruiríamos o seu pensamento, apiedado da nossa solidão e da nossa soledade, ele prometeu o Consolador. Quando Pedro lhe disse, não nos deixes órfãos, eu não vos deixarei órfãos, eu rogarei a meu Pai, e ele mandará o Espírito de verdade, o Consolador que o mundo ainda não conhece, porque não pode entender. E passaram 19 séculos. De repente, o silêncio das tumbas arrebentou-se. As vozes que se ouviram através da história pareciam agora um exército sob o comando de forças espirituais que invadia novamente a terra para proclamar o reino da imortalidade. Quando a criatura humana viu-se destroçada pelas filosofias vigentes do nadaísmo, da decomposição e do aniquilamento, os mortos voltaram para provar que a vida continuava noutra dimensão, em outro estado vibratório, porém, com extraordinários significados e valores de que ainda não nos demos conta para possuir.
E Allan Kardec apresenta, dando-lhe o nome de Espiritismo, e define, é a ciência que estuda a origem, a natureza, o destino dos espíritos e as relações que existem entre o mundo material e o mundo espiritual. É a ciência. E Allan Kardec disse com tal respeito que, mais tarde concluiu, o Espiritismo marcha ao lado da ciência, mas não se detém onde a ciência para, vai mais além. No dia que a ciência disser que nós, os espíritas, estamos errados em um ponto, abandonamos este ponto e seguiremos a ciência. Estamos vivendo os dias do bóson, das micropartículas, da energia e toda essa contribuição da física das probabilidades. O física quântica afirma que tudo que existe é energia. A energia em si mesma é matéria resfriada. E a matéria é energia condensada. Então, nós estamos diante de uma energia que se desagrega e volta a ser original. Essa força desconhecida, a gravitação, a eletricidade, os imensos campos de ondas, em que hoje a inteligência artificial cria tantos maravilhosos instrumentos para fazer a vida mais aceitável, de mais bela e mais feliz, e aquela que se condensa e constitui tudo aquilo que os nossos sentidos alcançam. O Espiritismo vem com o objetivo de dizer que a felicidade tão sonhada é possível. E foi por isso que o século XIX, enriquecido por cientistas de larga significação, dedicou-se amplamente ao estudo dessa doutrina, que por volta de 1872, permitindo que William Crookes descobrisse os raios catódicos, iria avançar nas experiências maravilhosas de materialização dentro da sua casa, com o espírito permitindo-se pesar, medir, dialogar profundamente, brincar com seus filhos, através da mediunidade de uma jovem menina, que assim se fez e se dedicou entre os 12 e 15 anos, ao ponto do grande sábio inglês, mais tarde recebeu o título de Sir, dizer, na noite de 31 de maio de 1865, numa carta à Sociedade Dialética da Inglaterra, de pesquisas, vós me solicitastes, examinar se esse fenômeno era possível. Eu vos direi, não, não é possível, é real. Ele havia constatado a legitimidade daquele fenômeno dentro da sua casa, através da balança que podia pesar a médium antes e depois, que podia medir a sua altura, que podia avaliá-la com o ser que ficava ao seu lado, na última fotografia em que estão ela, a médium, que chorava, o espírito e o cérebro mágico, cérebro cientista. Recordo-me que ela disse ao espírito, não me deixe, se você se vai, que será de mim. E o ser começou a desaparecer de baixo para cima, até que sobre as tábuas do piso ficou a cabeça do espírito amigo despedindo-se da missionária que trouxe a prova cabal da imortalidade da alma. Não é de estranhar que Pierre Janet, o eminente sábio, fazendo investigações incompletas, tenha chegado à conclusão de que isso não era um terceiro ser.
havia sido examinada a possibilidade de manifestações da própria criatura humana, manifestações duplas, denominadas automatismo psicológico. E ao lançar o livro, o eminente sábio dizia que todos aqueles fenômenos nada tinham a ver com a imortalidade da alma. Tratavam-se de fenômenos psicológicos. E quando foi apresentada a sua tese, em 1889, em Paris, os médiuns recearam, porque foram denominados abruptamente como sendo psicopatas, portadores de distonias e esteropatas, se não esquizofrênicos. Algo aconteceu. Na Alemanha, o inolvidável doutor Roberto von Hartmann, grande cientista, lançou um livro. Esse livro foi chamado O Espiritismo. E ele arrasa com os fenômenos mediúnicos. À semelhança de Pierre Janet, ele não teve o cuidado de estudar os fenômenos mediúnicos com essa atitude de investigador. Com ideias próprias, ele passou a investigar os fenômenos, trazendo já a tese de explicação e sujeitando o fenômeno às suas ideias absurdas. Neste momento, a mediunidade está profundamente combatida. Mas, de imediato, em 1891, Alexandre Aksakov, médico do Czar da Rússia, investigador notável, apresentou um livro extraordinário, Espiritismo e Animismo, Animismo e Espiritismo, demonstrando que a criatura humana pode proporcionar fenômenos anímicos, fenômenos espíritas, fenômenos do próprio eu. É perfeitamente natural. Por quê? Porque a criatura humana é um espírito reencarnado. E é natural que manifestações anímicas da sua própria alma deem-se. E as suas atividades, explanadas na investigação grandiosa com os médiuns de então na Europa, principalmente Daniel Douglas Hume, de quem ele foi padrinho de casamento com a jovem russa, que logo desencarnou, deixando Daniel viúvo, Aksakov, é uma das mais belas referências nessa área. Mas, concomitantemente, o que ocorre? Os cientistas reúnem-se e o admirável pai da antropologia criminalista, o notável, estudioso César Lombroso, que havia definido as criaturas pela forma do crânio e adquiriu a denominação de que aqueles indivíduos que tinham o crânio, o cérebro lombrosiano, uma certa forma de cabeça, eram portadores de transtornos mentais. Mais tarde, superou-se a tese, mas Lombroso tinha interesse imensa de conhecer os fenômenos e começou através de uma médium napolitana que muitas vezes também forjou alguns fenômenos tão grosseiros que Lombroso teve a ocasião de verificar a sua ingenuidade. E essa notável médium materializou pela manhã de um dia a mãe de Lombroso, que ele falou no dialeto da região de onde procediam. E mais tarde, o eminente sábio terá a ocasião de dizer: quando eu me lembro que nós, os sábios, ridicularizávamos o espiritismo, coro de vergonha, porque eu também agora sou espírita. Os fatos venceram-me, não há contradita para os fatos. A mediunidade triunfava em toda parte. E ali em La Salpêtrière, é de recordar-se que nas sessões de hipnose, desde os primeiros modelos apresentados pelos estudiosos da hipnologia até as comunicações virtuais, houve uma vez que estava na reunião o Dr. Panas, que era reitor da Universidade de Atenas.
E ele, voltando-se para Charcot, que estava dialogando com a médium histérica internada ali na universidade, Alcina, que era notável, Dr. Panasso perguntou: será que eu poderia induzi-la a assumir uma personificação parasitária, isto é, assumir uma personificação que se encontra no seu inconsciente? E o Dr. Galeno disse, ou melhor, o doutor diretor dos trabalhos disse: mas sem dúvida. E ele evocou Galeno, um dos pais da medicina grega. A doutrina de Galeno sobreviveu há quatro, ou melhor, há mais de 1000 anos. E ainda hoje muitos vestígios fazem parte do conceito de ele ter sido dos pais da medicina grega. Mas muitos erros foram encontrados. Algumas superstições permaneceram e foram lentamente esclarecidas. Mas Galeno faz parte dos gênios. E Alcina, modificando a face, o comportamento, assumindo uma atitude masculina, começou a conversar com o Dr. Paillas em grego. Recordemos que ela era francesa e analfabeta. E falou durante mais de uma hora sobre medicina da época, dos dias pré-modernos, do pós-cristianismo. E disse, na etapa final, a ciência, ela escreveu no quadro de Giz, logo mais estará descobrindo um outro sistema de comunicação nervosa que irá explicar o número imenso de fenômenos que jazem desconhecidos. E então o Dr. Panas, terminada a experiência em que Alcina volta à pobreza da sua vida intelectual, pergunta: mas como é que você explica isto? E ele diz: eu não sei explicar. Eu não sou filósofo, eu sou cientista. Então os fenômenos se deram também diante daquele magno colégio, quando Pierre Janet, ao publicar o livro, olvida as experiências fantásticas da metapsíquica humana, o livro que se tornou uma base das experiências feitas pelo pai da fisiologia humana. Este homem notável que ganhou o Nobel em 1885 ofereceu um livro a Freud. Porém, armado contra tudo que fosse mágico, esotérico, Freud não leu. Mais tarde, 40 anos, em 1925, Freud terá a oportunidade de dizer: se eu tivesse lido o livro notável naquela época, teria ajudado muito mais a psicanálise. E hoje, quando a doutrina espírita pode ser provada cientificamente nas investigações da mediunidade, mediunidade intelectual, mediunidade física, quando ela pode ser testada por aparelhos muito sensíveis, como pode ocorrer no caso da reencarnação. Na Universidade da Virgínia, o Dr. John Tucker tem mais de 2000 casos em investigações. E ele tem a coragem de dizer que a reencarnação é um fato científico, porque em todas as experiências anteriores estudadas na universidade, confirmaram a perseverança, a sobrevivência daquele ser que dizia ser o que estava desencarnado fazia tempos. O Dr. Tucker, seguindo as experiências do parapsicólogo indiano, que escreveu uma bela obra sobre a vida supercerebral, tendo a oportunidade de dizer que existem as conquistas cerebrais, intelectuais
e aquelas paranormais que são da mediunidade coroada pela misericórdia de Deus. Entre outros no mundo, destaca-se no Brasil o venerável apóstolo Francisco Cândido Xavier, que escreveu até este momento, embora desencarnado, 430 livros, porque ele continua, porque muitas mensagens que deixou aqui na Terra, valiosíssimas, 30, 60 mensagens a uma pessoa, narrando inclusive suas reencarnações, estão agora sendo colocadas em livros e apresentadas ao comércio livreiro, para demonstrar esse notável apóstolo, clarividente, psicógrafo, de efeitos físicos, de honores. Todas as mediunidades que nós conhecemos, aquele homem chamado Amor apresentou-as, mas, acima de tudo, viveu-as na condição fantástica do Evangelho de Jesus, porque ele veio para desdobrar os conteúdos apresentados na codificação. Mais do que isto, para seguir passo a passo a doutrina vivida pelo mestre de Lyon. E ele foi o apóstolo da bondade, do amor. Foi considerado o homem mais importante do Brasil em todos os tempos. Da mesma forma que se dedicou durante 92 anos ao apostolado do bem. Ao desencarnar, um helicóptero acompanhou o seu enterro com dezenas de milhares de pessoas, atirando pétalas de rosas na cidade de Uberaba. E Chico Xavier, sobretudo, procurou esclarecer que a mensagem mais importante desta ciência, que tem a filosofia do otimismo e que preconiza a religião do amor, asseverava que o trabalho mais difícil para a criatura humana é da sua transformação interior. É a sua mudança íntima. É o homem velho rasgar as vestes com que se travestiu durante o período e aparecer a criatura nova, cantora do bem e exercitadora da caridade. Temos a necessidade imperiosa de mudar este mundo nestes dias pandêmicos em que o mundo ainda estertora com os efeitos do Covid-19, com os efeitos de uma guerra calamitosa, com os efeitos do desespero humano, com a degradação da ética e dos valores nobres em filosofias de arrastamento e de destruição da dignidade humana, necessitamos a reforma íntima, a felicidade, repartir luz, semear a alegria de viver, demonstrar que a nossa existência tem um objetivo. E esse objetivo fundamental é amar. Amar, como afirmava Madre Teresa, até doer. De uma forma que a pessoa não tenha nenhum interesse de receber a resposta, seja a resposta que lhe chega às mãos, a alegria proporcionada ao outro, a oportunidade de semear. E nós vamos ver que a cada um de nós, Deus ofereceu peculiaridades, mediunidade. Somos todos médiuns. Porque a mediunidade não é um dom, não é um carisma, é uma faculdade orgânica, é um sexto sentido, como afirmou Charles Richer. Em nosso desenvolvimento intelecto-moral de espíritos marchando para a perfeição relativa, a mediunidade começa a desbordar. E à medida que exercitarmos as atividades compatíveis com o bem, e Allan Kardec pergunta, o que é o bem?
E os Espíritos respondem, é tudo aquilo conforme as leis de Deus. E as leis de Deus que estão íncitas nos 10 mandamentos, no Espiritismo ressalta na lei da caridade. Aquela caridade cantada pelo Espírito Caritas, no Evangelho, a doce caridade do cura dar, a caridade generosa de todos aqueles que se ofereceram para o bem. Mas também o estoicismo de uma Jeanne d'Arc, a médium que manteve contato com as entidades superiores e que, aos 15 anos, saiu a salvar a França da subalternidade à Inglaterra e deu a coroa ao rei naquele momento próprio da sua vida. Condenada, levada à fogueira, ela compreendeu que suas vozes lhe haviam dito: não te preocupes, logo mais estarás livre. Ela supôs que era livre da cadeia. Não, era livre das algemas do corpo. Judas Iscariotes, aquele que traiu Jesus, aquele amigo que foi débil e que se reencarnou na história em várias indumentárias da ranceníase, coroava a existência pretérita naquele momento em que ela, olhando o sacerdote traidor, entre as labaredas e a fumaça que me matavam, disse: Padre, a vós eu imputo o crime da minha morte. E o traidor que apresentava uma cruz para ela, pálido e indigno, percebeu o crime que havia praticado, traindo a sua religião e entregando a jovem mártir ao exército degradante e cruel. Então, a caridade de que Cáritas diz docemente para aquelas pessoas que estão atormentadas, daquele grupo de mulheres que trabalha enquanto o homem ora, tem de bom ânimo, não choreis. Vós que tendes o peito sem leite para dar a vosso filho, almas devotadas trabalham por vós. Mães que saem para ajudar, amigos que se reúnem para tornarem a vida do outro mais penosa. E depois, as atividades energéticas, os passos, as terapêuticas da água fluidificada, da palavra gentil, nas inolvidáveis sessões mediúnicas de desobsessão. O Espiritismo trouxe para a medicina o grande contributo, conforme nós podemos ver em O Livro dos Médiuns, no capítulo 23, das palavras de Kardec, que a maioria desses processos que nós vemos nos hospitais de loucura tratam-se de obsessões, ao invés apenas de alienações por transtornos psiquiátricos. A obsessão, nesse momento, constitui uma patologia das mais avançadas e perversas. E o Espiritismo tem a grande terapêutica do amor, falando com os espíritos na busca de vingança pela sua inferioridade moral, a mudança, a transformação íntima para poderem seguir na marcha gloriosa da imortalidade. Vivemos dias muito difíceis, mas a doutrina chegou-nos como lenço que enxuga lágrimas, como a diretriz que aponta caminhos. E neste momento de transição planetária, em que a Terra também evolve para mundo de regeneração, cabe-nos a todos a contribuição mínima que seja em favor de um mundo melhor. Espero que neste congresso, nestes dias realizados,
os nossos corações estejam abertos ao amor, a nossa mente à luz que verte da doutrina espírita da sua face, de três doutrinas numa só, da ciência que investiga, da filosofia que explica, da religião que consola e que conduz a Deus, a fim de que os dias porvindouros sejam caracterizados pela glória solar de Cristo Jesus, dizendo: credes em Deus? Crede também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se estáis sofrendo, vinde a mim. Tomai da vossa cruz e vinde. Recebei o meu jugo, tomai o meu fardo e aprendei comigo que sou manso e humilde de coração. Jesus está chamando, reformando-nos interiormente para o bem, derrubando as fronteiras postas pelo egoísmo, tornando-nos pessoas pontes que levem a outros, ao invés de pessoas parede que impedem o intercâmbio. Cantemos o hino de louvor, dizendo: muito obrigado, Senhor, por tudo que nos deste, pelo ser que nos reveste. Obrigado, Senhor, muito obrigado. Irmãs e irmãos, meus bem-amados, contemplamos o colorido das bandeiras que se uniram para que o plantio da árvore do Evangelho possa transformar o nosso planeta na pátria única que representa o amor de Jesus por todos nós. O panteão de espíritos que conosco congregam e estiveram nesses dias de luz, aonde as fronteiras não existiam, aonde houve-se o cuidado de procurarmos transmitir as sementes de luz nos vários idiomas para que essas palavras penetrassem os corações. Sentimos, sim, saudade desse mestre, saudade de nos abraçarmos presencialmente. Mas a energia que emana do coração conectado aos irmãos espirituais em Cristo nos une a todos. O convite se renova para que, através das manifestações que nos chegam por todo o planeta, manifestações para que nos transformemos, para que sigamos para a implantação desta nova era, quintessenciando os nossos espíritos através da vivência. Irmãos bem-amados, aqui reunidos, unidos também pelo sofrimento que nos visita, rogamos ao Pai Celestial
aos mensageiros que entregaram as suas vidas para que nos trouxessem o esclarecimento e os exemplos. E especialmente rogamos a esta união de espíritos e espíritas que se espalham por este planeta. Uma organização não é feita apenas em papel ou na solidez de construções, mas na construção íntima de corações comprometidos com a doutrina espírita, como nos trouxe o mestre Lionês. Sigamos fortalecidos pela mensagem, sigamos fortalecidos pelos pioneiros de nossas pátrias e aceitemos o convite do mestre. Vinde a mim, que sigamos com ele, hoje e sempre.